lateral do Palmeiras aqui também, o Dinei João. Vamos ver essa bola por dentro, você manda o time do Palmeiras. O chute do Johnny vai lá em cima, Vinícius faz a defesa. Vai lá, Cleiton. Cadu, de frente, pode bater com a perna esquerda, defendeu o jovem goleiro Vinícius, o torcedor aplaude na arena. Talvez o lance mais lúcido do jogo até agora na tentativa do Cadu, que recebeu de frente, tentou fuzilar, estava ligado lá o goleiro Vinícius. Vai lá. E agora vem Palmeiras, bola por dentro, Juninho, deixa eu passar, Iacovelli, vem a bola de fora, quem bateu foi o Vitinho, Vinícius faz a defesa. A bola veio quente, Vitinho, ganha o Palmeiras, parte o Maílton, rolou à frente para o Juninho, saiu do gol, Vinícius foi embaixo para abraçar a bola. Juninho, Juninho chega, Juninho recupera, tá valendo, Juninho passa a bola para trás, Iacovelli, defesaça do Vinícius. Jean esticou, Léo Passos ficou frente a frente, sai o goleiro, grande defesa do Vinícius. Passa a frente, a condição é legal do Juninho, Juninho partiu desequilibrado, mesmo assim Juninho faz a finta, pé canhoto do Juninho, tem defesa do Vinícius. Ian por dentro, Vitinho, devolução, boa bola pro Ian, tá de frente, pé canhoto, bateu em cima do Vinícius. O Vinícius é bom goleiro, fecha o ângulo, vai pra cima do Ian, Ian não faz. Iacovelli, bola atrás para o Vinícius na grande área. Tocou lá para o Nino em cima da linha lateral. Devolve com o Nino. Preferiu começar lá atrás com o jovem goleiro Vinícius. Saída da bola ali, a lateral. Recua para o Vinícius, que está fora da grande área. Devolveu para o Christian. Se afasta ali, de perto da área. Natan recua para o Vinícius. Vinícius sai jogando com o Natan. Vem para a cobrança, Ian, também na bola, Vitinho. É o 10 do Palmeiras que bate, põe essa bola na área. Dá um soco, tira Vinícius. Cruzamento lá na área, o que vai fazer o Vitinho. Levantou, olha a chance, chega Vinícius, tira de soco. Aí vem a cobrança de falta. Bola levantada para a área pelo Júlio. Tirou de soco o Vinícius. Vitinho vai bater a falta. Partiu o cruzamento. Bola para a área. Vai no alto Vinícius para segurar pelo Criciúma. Aciona rapidamente o Lucas. Abriu com o Murilo Rangel. Colocou na área para Grampo. Espalma o goleiro Vinícius. Subiu para cortar de cabeça ali, cortou Jean. Sobra do Palmeiras, bola para a área. Vinícius. Vinícius faz o lançamento ótimo lá para a direita, para a correria do Matheus. De cabeça vai tentando lá o zagueirão Lázio. Ficou fácil para o goleiro Vinícius. Já coloca rapidamente na frente.
à frente. Aí o Vitinho domina essa bola, faz o lançamento no Iacovelli. Bola pro Vinícius. Dos Campos. Vitinho, pé direito, bateu por baixo. Vinícius. Vinícius no primeiro tempo trabalhou bem, né, Ademar? Muito bom goleiro. Teve principalmente aquela com o Iacovelli, que ele foi cara a cara com o Iacovelli, teve a inteligência de sair fechando o ângulo. O melhor do Criciúma no primeiro tempo.